O Comitê Central do Movimento Popular de Libertação de Angola, MPLA, proclama solenemente perante a África e o mundo a independência de Angola. Correspondendo aos anseios mais sentidos do povo, o MPLA declara o nosso país constituído em República Popular de Angola. Compreendido entre o acordo da UVOR e esta proclamação, só o MPLA não violou os acordos assinados. A luta que ainda travamos contra os lacaios do imperialismo, que nesta ocasião se não nomeiam para não denegrir este momento singular da nossa história, integra-se no objetivo de expulsar os invasores estrangeiros, os mesmos que pretendem a neocolonização da nossa terra. Constitui, deste modo, preocupação fundamental do novo Estado libertar totalmente o nosso país e todo o nosso povo da opressão estrangeira, realizando concretamente as aspirações das largas massas populares. A República Popular de Angola, sob a orientação do MPLA, caminhará progressivamente para um Estado de democracia popular, tendo por núcleo a aliança dos operários e camponeses. Todas as camadas patrióticas estarão unidas contra o imperialismo e os seus agentes, na luta pela edificação de uma sociedade sem exploradores nem explorados. O nosso movimento enfrenta no terreno várias forças reacionárias que integram uma espécie de brigada internacional fascista contra o povo angolano. Mais uma vez, deixamos aqui expresso que a nossa luta não foi nem nunca será contra o povo português. Pelo contrário, a partir de agora, poderemos cimentar ligações fraternas entre dois povos que têm de comum laços históricos, linguísticos e o mesmo objetivo, a liberdade. Em dezembro de 1956, no manifesto da sua fundação, o MPLA vincava já a sua determinação inquebrantável de lutar por todos os meios para a independência completa de Angola, afirmando: o colonialismo não cairá sem luta. É por isso que o povo angolano só se poderá libertar pela guerra revolucionária
e esta apenas será vitoriosa com a realização de uma frente de unidade de todas as forças anti-imperialistas de Angola que não esteja ligada à cor, à situação social, aos credos religiosos e tendências individuais. Será vitoriosa graças à formação de um vasto movimento popular de libertação da Angola, e organizadora e de vanguarda do nosso povo, o MPLA, inicia heroicamente na madrugada de 4 de fevereiro de 1971 a insurreição geral armada do povo angolano contra a dominação colonial portuguesa. O longo caminho percorrido representa a história heroica de um povo que, sob a orientação unitária incorreta da sua vanguarda, contando unicamente com as próprias forças, decidiu combater pelo direito de ser livre e independente. Apesar da brutalidade, da opressão e do terror imposto pelo colonialismo para asfixiar a nossa luta, o povo angolano, guiado pela sua vanguarda revolucionária, afirmou de uma maneira irrefutável a sua personalidade africana e revolucionária, tendo como princípio a unidade de todas as camadas sociais angolanas em torno da linha política e da formulação clara dos seus objetivos, definindo corretamente os aliados, amigos e inimigos, o povo angolano, sob a direção do MPLA, venceu finalmente o regime colonial português. Se materializa neste momento histórico, está realizado o programa mínimo do MPLA e assim nasce a jovem República Popular de Angola, da vontade popular e fruto do sacrifício grandioso dos combatentes da libertação nacional. Porém, a nossa luta não termina aqui. O objetivo é a independência completa do nosso país, a construção de uma sociedade justa e de um homem novo. A força da vontade popular, a longa luta armada e a defesa intransigente dos interesses das camadas mais exploradas consagraram o MPLA como o único representante do povo angolano e força dirigente da República Popular de Angola, do Estado, na República Popular de Angola, guiar-se-ão pelas diretrizes superiores do MPLA, mantendo assegurada a primazia das estruturas do movimento sobre as do Estado. E o próprio movimento não poderá ser nunca um organismo petrificado, dotado de grande vitalidade e profundamente ligado à dinâmica da revolução, ir-se-á modificando quantitativamente e qualitativamente até ao grande salto que o transformará em partido no seio de uma larga frente revolucionária.
As Forças Armadas Populares de Libertação de Angola, FAPLA, são institucionalizadas em Exército Nacional, braço armado do povo, sob a firme direção do MPLA, constituem um exército popular que tem por objetivo os interesses das camadas mais exploradas do nosso povo. Preparadas na dura luta de libertação nacional contra o colonialismo português e armadas da teoria revolucionária, continuam a ser um instrumento fundamental da luta anti-imperialista. As FAPLA, como força libertadora da República Popular de Angola, caberá defender a integridade territorial do país e, na qualidade de exército popular, participar ao lado do povo na produção para a grandiosa tarefa da reconstrução nacional. Angola é um país subdesenvolvido. Devemos ter uma profunda consciência do significado e consequências deste facto. Os índices tradicionalmente usados para definir o subdesenvolvimento estão plenamente confirmados em Angola. Eles dão a imagem da profunda miséria do povo angolano, mas dizer que o nosso país é subdesenvolvido não basta. É necessário acrescentar imediatamente que Angola é um país explorado pelo imperialismo, que gravita na órbita do imperialismo. Essas duas componentes conjugadas, o subdesenvolvimento e a dependência, explicam por que razão a economia de Angola é tão profundamente distorcida com um sector dito tradicional, ao lado de sectores de ponta e regiões retardatárias, cercando os chamados polos de desenvolvimento, mas elas explicam também toda a crueza da injustiça das relações sociais, pondo ponto final ao colonialismo e barrando decididamente o caminho ao neocolonialismo. O MPLA afirma, neste momento solene, o seu propósito firme de mudar radicalmente as atuais estruturas, definindo já que o objetivo da reconstrução económica será a satisfação das necessidades do povo. Teremos de pôr a funcionar em pleno a máquina económica e administrativa, combater o parasitismo de todo o tipo, acabar progressivamente com as distorções entre os sectores da economia, entre as regiões do país, edificar um estado de justiça social. A economia será planificada para servir o homem angolano e nunca
o imperialismo devorador. Ela será permanentemente orientada para uma economia autocentrada, isto é, realmente angolana. A luta pela independência económica será, consequentemente, uma constante na nossa estratégia. Assim, coerente com as linhas traçadas, a República Popular de Angola lançar-se-á cada vez mais em projetos de industrialização das nossas próprias matérias-primas e mesmo em projetos de indústria pesada. No entanto, tendo em conta o facto de Angola ser um país em que a maioria da população é camponesa, o MPLA decide considerar a agricultura como base e a indústria como fator decisivo no nosso progresso. O Estado angolano terá assim a capacidade de resolver com justiça o grave problema das terras e promoverá a criação de cooperativas e empresas estatais no interesse das massas camponesas. As atividades privadas, mesmo as estrangeiras, desde que úteis à economia da nação e aos interesses do povo, serão em seu nome protegidas e encorajadas, tal como estabelece o programa maior do nosso movimento. A República Popular de Angola será aberta a todo o mundo para as suas relações económicas. Aceitará a cooperação internacional com um pressuposto indiscutível de que a chamada ajuda externa não deve ser condicionada ou condicionante. A longa história do MPLA demonstra a evidência que, como força dirigente da República Popular de Angola, jamais trairá o sagrado princípio da independência nacional. As nossas relações internacionais serão sempre definidas pelo princípio da reciprocidade de vantagens. A República Popular de Angola tratará com especial atenção as relações com Portugal e, porque desejam que elas sejam duradouras, estabelecê-las-á numa base nova, despida de qualquer vestígio colonial. O atual contencioso com Portugal será tratado com serenidade para que não se envenenem as nossas relações futuras. É evidente que, numa primeira fase, a nossa economia se ressentirá com a falta de quadros. Para responder a esta carência, será elaborado um plano expedito de formação de quadros nacionais. Ao mesmo tempo, se apelará para a cooperação internacional neste domínio. As nossas escolas, a todos os níveis, devem sofrer uma remodelação radical para que possam, de facto, servir o povo e a reconstrução económica.
a determinação revolucionária do nosso povo de combater a exploração do homem pelo homem, a contradição antagónica que nos separa dos inimigos, impõe-nos uma nova guerra libertadora que assume a forma de resistência popular generalizada e que será prosseguida até a vitória final. Revés de preponderante importância. A produção como frente do combate e condição basilar e vital para o avanço da nossa resistência e para dar unidade à ação a todo o esforço produtivo do nosso povo para tirar o máximo de rendimento do trabalho das massas, para que seja efetivamente garantido o apoio às gloriosas FAPAS, a República Popular de Angola tomará todas as medidas necessárias para enfrentar a situação decorrente da invasão do nosso país. A República Popular de Angola reitera solenemente a decisão de lutar pela integridade territorial de Angola, opondo-se a toda e qualquer tentativa de desmembramento do país. Considera como um dever patriótico inalienável e de honra a assistência privilegiada e a proteção especial aos órfãos de guerra, aos diminuídos e mutilados de guerra, pelos sacrifícios consentidos na luta de libertação nacional. Assim, todos os esforços no sentido da reintegração completa na sociedade de todas as vítimas da guerra de libertação nacional reafirmará o propósito inabalável de conduzir o combate vigoroso contra o analfabetismo em todo o país, promover e difundir uma educação livre enraizada na cultura do povo angolano. O Estado realizará todos os esforços para instituir à escala nacional uma assistência médica e sanitária eficiente, dirigida fundamentalmente às massas camponesas, até agora privadas desse direito pelo colonialismo. Preocupação dominante do novo Estado será também a abolição de todas as discriminações de sexo, idade, origem étnica ou racial e religiosa, e a instituição rigorosa do justo princípio a trabalho igual, salário igual. Estimulará o processo da emancipação da mulher angolana. Direito conquistado através da sua participação na luta de libertação nacional e na produção para a resistência generalizada do nosso povo. Firma-se um Estado laico, com separação completa da Igreja do Estado, respeitando todas as religiões e protegendo as igrejas
lugares e objetos do culto e instituições legalmente reconhecidas. Reitero a sua solidariedade com todos os povos oprimidos do mundo, em especial os povos de Zimbábue e da Namíbia, contra a dominação racista. Exprime a sua solidariedade militante para com o povo da África do Sul na sua luta contra o regime racista que o oprime. A política externa da República Popular de Angola, baseada nos princípios de total independência seguidos desde sempre pelo MPLA, será de não alinhamento, de cabinda ao CUNEM. Prosseguiremos com vigor a resistência popular generalizada e construiremos o nosso Estado democrático e popular. Honra ao povo angolano. Glória eterna aos nossos heróis. A luta continua. A vitória. A vitória.